Deputados, o projeto de resolução do PCP apresenta soluções para defender o caráter público, universal e solidário da segurança social, o financiamento adequado do sistema previdencial. Coisa diferente é o sistema não contributivo, o seu papel e responsabilidades de financiamento. No nosso país, a existência de um sistema não contributivo decorre do papel que cabe ao Estado, conforme consagrado na Constituição, de proteção da infância e da velhice, de distribuição da riqueza e de combate à pobreza e às desigualdades sociais, que devem ser exclusivamente financiadas pelo Orçamento de Estado, sendo que, para tal, os montantes devem ser ampliados e reforçados. Ao objetivo da universalidade do abono de família a todas as crianças e jovens, da erradicação da pobreza e da exclusão social, os governos devem fazer corresponder verbas em orçamento de Estado para que tais objetivos se concretizem. E damos um exemplo concreto. O atual governo optou por reduzir o IRC às grandes empresas, perdendo 580 milhões de euros de receita para o Estado. A cobrança deste valor teria permitido, num ano, assegurar o abono de família a mais de 1 milhão e 600 mil crianças com um valor médio de 30 euros mensais. Senhor Presidente, senhores deputados, o PCP afirma hoje de forma claríssima que os descontos dos trabalhadores devem servir exclusivamente à garantia e proteção dos direitos dos trabalhadores e das reformas. Condenamos em absoluto o facto do Governo PSD-CDS ter usado como moeda de troca a redução da TSU dos patrões para aumentar o salário mínimo nacional, descapitalizando desta forma a segurança social. Assim como condenamos de igual forma a utilização do Fundo de Estabilização Financeira da Segurança Social, que é dos trabalhadores, para a habitação acessível, o que quer que isto seja, como propõe o PS no seu programa eleitoral. Os descontos dos trabalhadores que decorrem da sua carreira contributiva existem para assegurar proteção na doença, no desemprego e na velhice. Ao Estado, cabe assegurar as prestações sociais indispensáveis para a erradicação da pobreza.